Ai galera, tudo bem com vocês? Aqui quem fala com vocês sou eu, o Golden Freddy. E bom, galera, eu sei que eu estou há muito tempo sem postar vídeo, por isso que o vídeo de hoje é sobre isso. Mas bom, antes de eu explicar para vocês por que eu fiquei um ano sem postar vídeo, por favor, se inscreva no canal e deixe seu like e ative o sininho para as notificações e comentem nos meus outros vídeos, por favor, porque é importante. Isso me ajuda a fazer mais vídeos aqui para o canal. Mas sem enrolação, bora para o vídeo. Bem como vocês sabem, eu postei um vídeo que falava sobre os futuros vídeos do canal. E aí os vídeos eram Five Nights at Freddy's 1 da Zoeira, Five Nights at Treasure Island 1 Remake 2020 da Zoeira, Five Nights at Treasure Island 1 Original da Zoeira, Jolim da Zoeira e Five Nights with McTonight da Zoeira. Bem, todos esses vídeos, eu já tinha gravado todas as noites, menos Jolly McTonight, porque eu só gravei a noite 1, 2 e 3 desses jogos, mas o FNAF 1 original, eu zerei e gravei tudo, porque ele só tinha 6 noites, FNAF 1 eu gravei a noite 1 a 5, e eu iria gravar a noite 6 e 7, mas eu estava com dificuldade de vencer a noite 6, por isso que eu nunca gravei. O FNAF 1 Remake 2020 eu também zerei, porque o FNAF 1 2020, que eu baixei só tinha 2 noites, e parece que esse jogo era uma versão para Android que foi cancelada, por isso que não tinha a noite 3, 4, 5, 6 e 7. Tudo estava pronto, eu já editei o FNAF 1 da Zoeira, a noite 1 e noite 2 estavam feitas, só faltava eu editar a noite 3 do vídeo do FNAF 1. Mais uma coisa me atrapalhou de eu postar esses vídeos pra vocês, e o nome dessa coisa é memória cheia. Bem, quando a memória cheia apareceu no meu celular, eu tive que deletar o meu editor de vídeo, que na época era o PowerDirect. Eu também tinha que deletar o meu aplicativo de baixar vídeos, que é o SnapTube. Eu também tive que deletar o PixArt, que é o meu aplicativo que eu uso para fazer tabs e fotos. E também tive que deletar o YouTube Studio, que basicamente é o gerenciamento do meu canal. Então, com isso a memória cheia ficou assombrando o meu celular. Ela ficava indo e voltando do meu celular o tempo todo. E aí eu tinha que deletar algumas fotos minhas, que eu não me importava muito, alguns vídeos meus, que eu acreditava que não ia dar certo. E é claro que eu sempre ia no aplicativo de segurança para deletar alguns arquivos grandes que tinha no meu celular. E com isso, eu baixava os meus aplicativos de fazer vídeos de volta. Mas depois eu tinha que deletar de novo, porque ela sempre saía e voltava no meu celular. E com esse vai e vem. Que a gente se dá bem, que a gente se atrapalha. Muito engraçado. Eu estava louco. Maluco. Com um ódio dessa maldita memória cheia. E eu me perguntei por que o meu celular estava assim. Fui falar com o meu primo, ele disse que eu tinha muito arquivo grande, e eu tinha que deletar eles para liberar espaço. Só que eu não queria deletar, porque eram arquivos importantes, eram fotos e vídeos importantes, que eu iria mostrar para vocês, e lá estavam as gravações das minhas séries da Zoeira. Pra quem não sabe, eu edito os meus vídeos pelo celular, e o meu celular é um Xiaomi Redmi 9, e ele foi feito lá na China. E com isso eu descobri que a vida útil do celular é só em 2 anos. O meu celular tem 2 anos, e eu estou com medo do meu celular morrer a qualquer momento, e eu nunca mais ter acesso ao canal. E aí eu perguntei para o meu primo, porque os celulares não podem viver por 12 anos, e ele disse que era impossível fazer isso. Parabéns, Xixi Pingas. Você fez um celular com pouca vida só pra eu comprar outro e dar dinheiro pra você, seu porcalha. Mas
Mas bem, eu fiquei nesse círculo vicioso até junho/julho de 2023, onde eu baixei o CapCut e aí ia fazer vídeo sobre propaganda do YouTube, mas infelizmente não deu certo, e aí eu tive que deletar o CapCut e os meus aplicativos de edição de novo, e aí eu fiquei muito triste. Daí eu tive uma ideia, já que eu não posso fazer meus vídeos, que tal fazer algo que eu gosto, e aí então que me deu a ideia de fazer animação em 2D. E aí eu fui baixar o FlipaClip para fazer as minhas animações em 2D, e aí então eu fiz uma animação, e ela seria sobre Five Nights at Freddy's 9 Security Breach. Bem, agora eu vou descrever para vocês como era a animação. E ela começaria com a Blanca Chica fugindo do Gregory, que tinha um machado na mão para destruir ela. No banheiro. A Chica iria parar em um lugar sem saída, e o Gregory iria chegar perto dela, com o machado que ele carregava em suas mãos para destruir ela. Mas aí então o Montigo Nerd surgiria de cima do teto, atrás do Gregory, para salvar a Glamrock Chica do Gregory. E depois o Gregory viraria de costas, e iria ver que o Monty estava atrás dele. O Monty iria apontar o dedo pro Gregory, e iria dizer: "Hey, meu gay, e Vicky Rai, ran. E aí então o Gregory iria correr para o botão, ele apertaria esse botão, e o botão iria tentar derrubar um balde de piscinas de bolinhas na cabeça do Monty, mas o Monty iria segurar esse balde Gregory, e o Gregory iria cair de uma altura bem grande, e aí ele iria quebrar as costelas, os joelhos, o rosto, porque ele bateria em canos de metais, e aí ele iria perder as pernas dele, porque esses canos de metais iriam ter espinhos, fazendo assim que os espinhos arrancassem as pernas do corpo do Gregory. E depois o Gregory iria cair no chão, sem pernas, sem pés e sem cintura. E a um monte iria ver o Gregory morto no chão. E a Glamrock Chica iria pegar na barriga e no ombro do monte e iria dizer: "Meu herói." E a um monte iria dizer: "Vamos começar antes que esfrie." E a ele iria pegar uma arma preta do Robin no bolso, onde ele iria segurar a Glamrock Chica nos braços, e eles dois iriam embora do lugar, e a animação iria acabar com a câmera mostrando Gregory morto sem pernas ainda no chão. O quê? Hã? Uma foi a história, hã? Tudo estava de acordo como eu imaginava, só que tinha um problema. Ai, não! Para fazer uma animação, precisava de muitos quadrinhos. Se você quisesse fazer uma animação de 6 segundos, você tinha que animar 100 quadrinhos. Nossa, tudo isso? E para você fazer uma animação de 1 minuto, você tinha que animar 1000 quadrinhos. Caramba, que coisa, não? E aí então eu achava que eu que podia animar 1000 quadrinhos para fazer a minha animação sobre FNAF 9 Security Breach. Mas veja só, eu tava errado, e eu estava errado mesmo. E isso foi muito ruim para mim, porque todo dia eu tive que animar minha animação para ficar muito bonita e muito boa. Só que isso, eu ficava muito cansativo, ficava muito estressado, porque parece que a animação não acabava. Eu queria que acabasse. Acabasse logo, e também eu ficava ouvindo música para ficar me relaxando. Foi um ótimos momentos, mas ao mesmo tempo, péssimos momentos na minha vida. E eu fiquei 4 meses animando essa animação de FNAF até que uma coisa ruim aconteceu. E essa coisa ruim é basicamente, foi que a memória cheia estava forte, e ela bloqueou o meu WhatsApp. Bloqueado! Bloqueado! E aí isso foi muito ruim, já que eu precisava do WhatsApp para falar com a minha mãe. Isso porque ela sempre trabalhava e eu ficava sozinho em casa, e ela ligava para mim para ver se eu tava bem ou se eu comia alguma coisa e tals. E aí então, uma coisa inesperada aconteceu. Do nada, o meu celular simplesmente deletou todas as fotos e vídeos importantes que eu tinha nele. O quê? O quê? Não acredito. Por culpa da memória cheia, ou seja, eu fiz tanta coisa boa para nada, só no final eles serem deletados.
Que tristeza. E com isso, eu infelizmente, eu perdi as gravações das minhas séries da zoeira, eu perdi a gravação do FNAF 1 da zoeira, eu perdi a gravação do FNAT 1 2020 da zoeira, eu perdi a gravação do Jolly 1 da zoeira, eu perdi a gravação do FNAT 1 original da zoeira, e também as gravações do FNWMC da zoeira. Trágico, trágico. Mas não fiquem pensando que eu desisti de tudo, não, porque eu mantive minha cabeça erguida e recomecei tudo do zero. Isso porque eu vou fazer ainda as séries da zoeira, mas vai ser com novos jogos. E esses jogos são Terreiro do Freeze e Rebuild, FNAF SB e FNAF 1, Rejected Custom Nights e outros. Que coisa mais linda! E também, caso eu não puder fazer as séries da zoeira, eu vou avisar vocês, tá bom? E não pense que eu vou desistir do canal. Não, eu não vou desistir do canal. O que eu vou fazer é que postar um vídeo por mês, já que eu tenho 4 canais e postar vídeos por semana nesses 4 canais é difícil. É verdade. Quer dizer, às vezes não. Então galera, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, se inscreva no canal e dê seu like. E ative o sininho para as notificações. Eu sou Fábrica de Jogos é... Quem está batendo na minha porta? Olá amigo, será que eu posso entrar na sua casa, enquanto a chuva passa? É, Henrique.